Oiê, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão? Espero que estejam bem por aqui. Tudo bem? Começando o vídeo num lugar diferente, embaixo do meu pergolado. Não deixa de ser um pergolado, de maracujá, que eu estava achando que tinham tido paz das larvas das borboletas. Porém, estou eu passando aqui, olha isso aqui. Comecei, olha a quantidade. Comecei a olhar nas outras folhas, eu não achei, mas elas estão rondando. Porque as folhas não estão comidas. Eu tava até procurando aqui, porque eu já tô arrancando. Eu acho que vou até queimar essa folha aqui pra não se joga no lixo. Não sei se passa, o que que acontece. Eu vou virar a câmera e mostrar pra você. Olha isso. Recentemente, acho que tem umas 3 semanas, eu coloquei mais um fio de aço pra vir guiando e ele já tá lotado. Daqui a pouco eu vou ter que puxar. Olha só. Isso aqui cresceu de um mês pra cá. Ela tá indo embora. E eu não quero que essas lagartas elas tomem conta do meu maracujá, porque daqui a pouco acho que vai dar fruta, né? E principalmente a flor. A flor do maracujá é uma das minhas flores favoritas. Eu acho a coisa tão linda. E olha só, ele tá indo embora. Aqui não tá sem nada. Eu tava dando uma vasculhada, como eu achei aquela folha lá com aquelas larvas lá, sei lá o que é aquilo. Eu tô dando uma vasculhada nele pra ver. Olha só como tá subindo aqui. Eu tô achando que daqui a pouco eu vou ter que fazer uma estrutura maior pra. Porque aqui, tá vendo que ele tá cedendo? O peso dele. Eu não sei se eu coloco mais um fio aqui de aço pra segurar. E pensar que desses galhinhos assim fininho dá tudo isso, né? São bonitas essas plantas que fazem tipo um pergolado. O sapatinho de judia também fecha. É, tem vários, né? Eu vou ter que guiar aqui, fazer alguma coisa, porque tá tão bonito. E essas plantas que eu plantei aqui embaixo, que são de sombra, estão indo bem, que é o lírio da paz, amaranta tricolor e a begônia. Ah, esqueci o nome, essa que tem umas bolinhas aqui. A enxerida chegou, como sempre. Ela me vê falando com a câmera, ela vem. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Aí tô pensando de futuramente, quando tiver bem fechado aqui, o que aconteceu? É que tirou muita luminosidade desse quarto, sabe? Porque, ó, fechou bem aqui. Ainda mais nessa época que não tem muita luz. Mas, ó, eu preciso colocar mais um fio. Eu gostaria muito de fazer um pergolado mesmo com madeira, mas minha habilidade e minhas ferramentas, não sei fazer isso aí, não. Se tivesse um chão de terra batida, alguma coisa, eu até tentaria colocar um caibro aqui, alguma coisa. Mas não é, né? Aqui, inclusive, é até piso. Bom, não sei. Acho que eu vou comprar mais cabos de aço e vou segurar porque aqui tá afundando, tá ficando pesado, tá muito cheio, muito cheio. Dei uma verificada, só vi aquela folha lá cheia de larva, mas é tanta folha aqui no meio, é capaz de ter outra, viu? Lagarta mesmo, não tô vendo não. Aqui, ó. Ela tava lá na frente, ela pegou uma borboleta. Lá debaixo do maracujá. Trouxe pra cá. Deixa eu pegar e jogar. Colocar ela pra lá. O problema dessa. Eu adoro borboleta. O problema é que isso aí vira larva, né? Hein, Filomena? Você já machucou a asa dela? Deixa eu salvar, vai. Deixa eu mostrar pra vocês um amarrador de cortina que eu fiz aqui. Tá contra a luz, é ruim de filmar. Esse aqui tá na cor bege. Olha como valoriza a cortina. Eu tava com um amarrador aqui, mas tava muito feinho. Tava velhinho. Aí eu peguei uma encomenda, eu fiz um cru, até pra Antônia aqui do canal. E eu falei, ah, deixa eu fazer um bege pra minha cortina, porque se eu colocar um cru aqui, a cortina dela é mais escura. Se eu colocar um cru aqui, não vai aparecer. Pena que contra a luz não dá pra mostrar. Mas olha como valoriza a cortina. E atrás, pra fechar ele, eu coloquei uma conta de madeira e uma casa. Então você só botou, e é uma conta de madeira. E aí já valoriza a cortina, né? É uma forma de amarrar também. Eu preciso amarrar minhas cortinas, sabe por quê? Por causa dos gatos. Olha como é que tá essa daqui. Inclusive, vou ter que comprar uma nova. Olha o que que eles fazem. Eles ficam colocando. Ela é meio de linha, essa minha cortina. Eles ficam arranhando. Se tiver solta assim, agora se eu amarro, eles não mexem. Já que eu tô falando de macramê, deixa eu fazer jabá das minhas peças. Momento de jabá. Essa peça aqui. Peraí que bagunçou tudo. Coloquei ali em cima do. Essa aqui, ó, é
é o suporte imperial. Eu fiz um modelinho um pouco diferente, ele tá nessa cor bege, é a mesma cor do amarrador de cortina que eu mostrei pra vocês. Olha, ele tá nessa cor bege, ele vai com uma esfera multifacetada, de 40 milímetros, tá vendo? Ele é bem grande. Dá uma valorizada na peça, né? Feito em macramê. E ele acompanha essa placa de pinos para você colocar aqui em cima. Pode servir tanto. É igualzinho essa peça que tá aqui, que eu coloquei essa jiboia prateada. É igualzinho essa peça. Então essa aqui tá pronta entrega. Ele acompanha essa placa de pinos. E aqui é bem comprida essa cauda que eu faço. Essa peça aqui tá 160 completa do jeito que tá aqui, que é a placa, né? O macramê e a esfera multifacetada. Ela é bem grande, bem comprida. Ela tem 1,60m, acho que, de altura. E querendo a mão francesa, porque essa aqui, ó, eu coloquei na mão francesa. Eu vou virar a câmera e vou mostrar direito pra vocês. Eu tenho a mão francesa aqui, tá disponível também. Ela acrescenta R$20 nesse valor. Então, tudo com a mão francesa, 680. Deixa eu virar a câmera e mostrar. Bom, essa planta é maravilhosa, né? Eu comprei da Malu, aqui da minha cidade. Quem quiser, quem for morar próximo e tudo, eu acho que ela entrega. Entre em contato com ela, se chama Malu Plantas. Eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo, quem quiser. E é difícil, ela tem um crescimento lento, né? Essa jiboia prateada. Se bem que tá saindo um monte de folhinha nova aqui, tá vendo? E eu queria uma bem comprida, ó. Tá super bonita. Aparentemente ela gostou desse lugar, porque ela não gosta de sol, aqui tem luminosidade. Eu tô regando uma, duas vezes por semana, depende do clima. Ela também não gosta de muita água. E deixa eu mostrar, então, ó. A mão francesa, você coloca aqui. O único trabalho é parafusar, né? Na parede, para suportar o peso. Aqui não é um peso muito grande. Esse tipo de peça também pode ser usado como mesinha de apoio, mesinha de cabeceira do lado da cama. Você que não tem muito espaço para estar colocando uma mesinha de cabeceira, porque os apartamentos são pequenos, os quartos, né? E você quer uma mesinha de apoio para colocar um celular, uma água, alguma coisa do lado da tua cama. Fora que também é uma decoração. E se você quiser uma iluminação nessa peça, também tem como fazer. Eu faço aquela luminária pendente, né? Que são 2 metros de fio revestido de macramê. Ela vem com soquete. Tem um soquete que é... Eu vou mostrar também pra vocês. Que é um retrô, que é dourado. Ele é super sofisticado. Você pode enrolar ali na mão francesa. E fica, então, a luminária junto com a funcionalidade de ter uma peça... Uma mesinha, né? Pra você colocar do lado. Agora, se você quiser colocar uma planta, como eu coloquei aqui... Às vezes você tem um cantinho de leitura, algum cantinho na tua sacada para você colocar, ó, sei lá, alguma coisa. Vocês viram lá atrás, né? Eu fiz uma peça parecida e coloquei o Ganesha. A ideia é essa. Já que eu estou no momento mostrando as minhas peças, eu vou mostrar esse painel que eu fiz nessa cor, ela chama Malva. Ela é um rosa queimado, um rosa antigo. Eu sempre faço, a maioria das peças que eu trabalho é cru ou bege. Eu gosto quando, eu fui comprar material e eu vi essa cor. Eu já tô um tempão querendo comprar, sabe, para fazer algumas peças diferentes, até para deixar no meu catálogo, para as pessoas verem como é que fica uma peça em outra cor. Eu fiz também uma luminária nessa cor, eu vou mostrar para vocês. Essa peça também tá no galho natural, essa peça aqui tá 250. Para você colocar, quer ver? Eu vou pendurar aqui na parede, eu vou colocar aqui no prego e mostrar para vocês como é que fica na parede. Tá vendo? É uma decoração e eu fiz também, como eu falei, a luminária. O que eu tava falando ali de você colocar uma luz, a possibilidade de colocar uma luz naquela peça no suporte imperial, que pode ser uma mesinha. É isso aqui, é um fio revestido de macramê, ele já vai com interruptor, o soquete, aqui o soquete tá aqui dentro, e é um soquete mais simples porque ele fica escondido. No caso do soquete ficar aparecendo, eu tenho um soquete mais sofisticado que um soquete retrô. Ele vai prontinho, você só coloca na tomada, instala a tua mão francesa assim até 1,20m do chão, para não ficar muito longe da tomada, você pode enrolar diversas vezes em volta da mão francesa, tem 2 metros de revestido, se você precisar de mais,
Eu já peguei encomendas de pessoas que precisavam de 3 metros, é só entrar em contato. Essa aqui é a luminária Rococó, que eu fiz na mesma cor. Eu queria, porque no meu catálogo lá tem muita peça em cru, em bege, e eu queria colocar de outras coisas para as pessoas verem, né? Olha como fica romântico. Você que gosta de uma decoração mais romântica, eu achei que ela ficou bem romântica nessa cor. É a Rococó. Essa peça inteira, né? Então, esse fio revestido, a cúpula, tá pronta. É só você instalar a mão francesa também acompanha, tá 290. Eu deixo sempre na descrição dos vídeos, e eu vou deixar também no primeiro comentário fixado, o link da minha loja, que é meu catálogo do WhatsApp. No catálogo eu tenho as fotos das minhas peças, a maioria que eu faço, né? E aí você me chama ali pelo WhatsApp, querendo de outra cor ou qualquer coisa. Então, essa aqui é uma luminária que eu também quis fazer de outra cor. Tem uma outra peça que está disponível aqui, que é... Agora para mostrar para vocês, vou ter que colocar na parede. Que é... Ah, eu vou ter que colocar na parede, senão ele fica bagunçado. Deixa eu instalar na parede e eu mostro para vocês. É esse painel folhas. Ele é feito com lã, ele não é feito com barbante, essa peça. Eu queria fazer com uma textura diferente, a lã ela fica mais fofinha, ela dá uma outra estruturada. Aí eu fiz essas folhas de lã. Então, umas cores assim bem rústicas, invernais, né, de outono, tanto que ele chama painel folhas de outono, alguma coisa assim. Então essa peça também está disponível. Ih, eu não lembro o valor agora. Se não me engano é 250 também o valor dessa peça. Também vai prontinha. Eu tenho um suporte, eu vou mostrar, que é de pino redondinho para você colocar, para não ficar o prego aparecendo, fica com o acabamento mais bonitinho. Eu vou mostrar para vocês. É esse aqui. Quem quiser também acrescenta R$20. Vendo, ele é de pinos, então você coloca a cavilha, naquele caso ele é de pinos, fica com um acabamento bem bonito. Deixa eu mostrar, esse aqui é encomenda, inclusive ele vai viajar comigo, vai para os Estados Unidos, é aqui do canal, ele mora lá, se não me engano é na Califórnia, preciso até vender isso dele, porque eu vou chegar, vou levar e eu vou colocar no correio para ele. Está nessas cores porque ele vai fazer uma parede lá, ele é brasileiro e mora lá, ele vai fazer uma parede tudo com decorações que remetem ao Brasil. E ele falou, Neca, me faz um cocar com as cores da bandeira do Brasil. E aí eu fiz essa aqui, eu gosto dos meus cocares, a maioria deles, a não ser que a pessoa não queira, de colocar sempre uma pedra natural. A que eu mais gosto, que eu acho que fica mais legal, é essa torre de selenita. Vocês estão vendo? Selenita é uma pedra de limpeza. Eu coloquei esse capim dos pampas para dar um volume também. E aí então vai viajar comigo. Faço também cocares. Esse aqui é 450. Eu acho que ele tem 60 ou 70 de altura. Agora eu não lembro direito. Mas desse tamanho é 450. E aí muita gente, né, gosta de artesanato brasileiro. Quer ter alguma coisa que remeta ao Brasil na parede. Essa aqui é uma ideia que... Que é diferente, que não é todo mundo, é um pouco mais inusitada, não é uma coisa que a gente espera. E é isso aqui. Então, mostrei pra vocês, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não, acabou meu momento jabá. Então, relembrando, quem quiser alguma peça minha, cabeceira de cama e macramê, alguma outra coisa que seja de macramê ou arte têxtil, essa técnica se chama arte têxtil, não é macramê. Entre em contato comigo, que a gente conversa e eu faço aí o que você desejar para tua casa, tá bom? Deixa eu mostrar alguém aqui hoje, vamos ver se hoje ele tá bravo. Acho que hoje ele não tá tanto, não. Tava mexendo nele aqui, mas ele anda agitado. Hoje você tá revoltadinho ou não? Tá? Pode mexer em você ou você vai me arrancar o dedo igual aquele dia? Pode mexer em você hoje? Pode? Ah, hoje ele deixa. Meu dedo tá doendo até hoje, viu, do senhor palestra? Faz 4 dias que meu dedo tá desse jeito. Não, não começa a morder, porque do nada vem uma mordida forte. Fala, é bonito falar, não ficar mordendo a gente, viu? Olha como ele é bonito. Ele tem bastante amarelo. Né, palestrinha? Mas eu fico tensa com você. Olha a ventania. Um dia bonito, mas tá um ventinho. Deixa eu tirar minha mão daqui, que senão daqui a pouco ele arranca meu dedo. Aqui a paz sempre tá imperando, né? Nada estressa, tá sempre desse jeito, né? Tá na espreguiçadeira, de boa,
não tem muitos compromissos para hoje. A vida tá ganha, né, dona? Nem abre o olho. Ó, tipo a tia. Ixi, ó, o outro já tocando as coisas. Nossa, eu tava procurando esse gancho. Obrigada, viu, palestra? Eu fui tirar foto de alguma coisa aqui na foto. Eu tava procurando tanto ontem esse gancho. Obrigada. Tava assistindo o vídeo semana... Ixi, o teu negócio aqui, desculpa. Tava assistindo o vídeo semana passada da Ângela. Ângela, meu canal de variedades. Acho que todo mundo conhece aqui. É um canal bem bacana. Ela faz reforma de imóveis. Ela vai lá no Ecoponto. Pega umas coisas e você fala, é lixo. Não, a Ângela pega e transforma em arte. E ela deixou uma receita. Às vezes ela coloca umas receitas lá. E ela colocou uma receita que muito me interessou. Porque eu adoro tudo que é de polvilho. Biscoito de polvilho, não sei o quê. Eu sei que era um biscoito que ela trouxe a receita de uma amiga dela. Que ela foi viajar, né? Mês passado. Era de uma amiga dela, fiquei morrendo de vontade. Vou fazer aqui com vocês, vamos ver se eu consigo dar certo o negócio. Tenho todos os ingredientes. É um biscoito de polvilho de queijo. Vamos lá para a receita, então. A receita, né, certa, tá tudo lá no canal dela. Eu só vou replicar, porque eu fiquei com as lombrigas atiçadas. Inclusive, antes de começar a receita, queria agradecer a Ângela. Já agradeci com ela, porque eu converso com ela ali no particular. É, mas aqui público e pedi também, ela ensinou como é que raipa o canal, e ela utilizou o meu canal, entrou no outro celular e mostrou como é que faz essa ripagem aí do canal. Então quem puder ripar o meu canal, ripar o canal da Ângela e sair ripando aí o canal do pessoal, ajuda bastante. Não, parece que acho que aumenta a entrega. Ah, não sei o que acontece. É, tem que fazer, tá? Tá no YouTube. Então vou aproveitar e vou pedir para ripar o meu canal, da Ângela, da Vera, da Páginas de Casa, da Isabel, Bel, Jardim Encantado da Bel, quem mais? Ah, de um monte de gente aí. Agora a Dani Garrote. Ah, não, a Dani me falou que nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos não tem esse negócio de ripar ainda. Mas vocês conseguirem ver alguma coisa de ripar no canal dela, ripa com o canal dela também. Bom, vamos lá para a receita. Desculpa se eu esqueci de algum canal, pelo amor de Deus, tá? Porque agora foi tudo no improviso, é tudo improviso aqui. O que que vai? 400 gramas de polvilho azedo ou doce? Eu só tenho azedo aqui, eu acho que eu nunca nem comprei o doce, eu gosto de polvilho azedo. Então eu coloquei já 400 gramas de polvilho azedo aqui. 400 gramas de queijo ralado, queijo meia cura. Se for mussarela, a Ângela falou que não fica legal. Tem que ser o queijo meia cura. Então, eu vou colocar aqui, já ralei. No ralador mesmo, esse ralador de casa, se tiver processador e tal. A Ângela falou que não fica legal com outro queijo. Aproveitar, porque... Aí vão um pouquinho de sal, né? Eu não coloco muito, porque eu não gosto nada muito salgado. 3 ovos. Aí mistura, tem o leite aqui, né? O leite é para dar liga. Se você precisar de mais ingrediente úmido para você poder fazer a liga dessa massa. Vou ter que colocar a mão. Inclusive, eu já vou colocar agora. Não quero desandar a massa, porque às vezes eu coloco leite demais, aí você desanda a massa, aí vai colocando mais polvilho, aí é a hora que dá ruim o negócio. Meus ovos eram grandes, então prefiro fazer isso, tá? Vai precisar de mais líquido. Então, não tem uma quantidade, até ela também, ela colocou leite pra dar liga, né? Vai colocando aos poucos. Aí aqui, você coloca uma colherinha. Ah não, eu tinha que pegar. Pera aí que eu tenho outro que tá aberto. Deixa eu ir lá pegar. Só um minuto. Tem outro aberto, não vou abrir esse. É mais legal eu pedir um minuto, né? Como se eu não editasse o vídeo e vocês ficassem esperando. Eu ia até ali e voltar. Uma colherinha de chá de fermento. Eu acho que vai precisar de mais leite. Ai, deve ficar bom, né? Tudo que é polvilho, eu amo biscoito de polvilho,
pão de queijo, aquele... Eu faço aquele pãozinho de tapioca também, de tapioca granulada, que também vem da mandioca, né? Eu amo tudo que é desse jeito. Tá bom já de leite. Deixa eu já colocar as duas mãos. É até que a massa desgruda da mão. Pronto, peguei a forma. Ah, o que eu ganhei da minha mãe? Ela tinha lá na casa dela e não usava. É tipo, é jó de forma. Aqui você coloca o pão e aqui você faz sanduicheira. Dá pra fazer carne também. E eu vou fazer uns rolinhos assim. Ela amassou com garfo, né? Vou mostrar aqui pra vocês como ficou. Coloquei o das duas bandejas numa só. Experimentei já, fica bem gostoso, viu? Faço em casa. A receita é da Ângela. Obrigada, viu, Ângela? Eu tava atrás de uma receita assim que ficasse tão gostoso. E eu acho que o queijo meia cura, ele faz toda a diferença aqui. Fica assim, lembra um pouco o pão de queijo. Só fica mais crocante. Eu deixo bastante no forno. Ele ficou uns 45 minutos no forno, porque eu gosto dele assim, sabe, crocante, ó. Tá vendo? Não queria deixar ele muito maciozinho. Se deixar menos, aí não fica com esse aspecto de polvilho. Eu fiz essa parede com essas fibras naturais, folha de bananeira, coqueiro, casca de coqueiro, enfim. Eu quero colocar mais uma coisa, algum outro... Que, né? Quem gosta de um monte de enfeite sempre quer colocar mais coisas. Eu quero fazer com palha de buriti. Eu tenho aí, eu vou fazer um adorno e eu vou mostrar agora pra vocês no canal, então. Vamos lá, então. O que, que eu cortei? Eu tenho aqui barbante 24 fios. Eu cortei 30 fios com 1,5 metro. Ah, mas daí você pode fazer maior ou menor. Aí, eu tinha pensado em fazer com palha de buriti. Mas eu sei que vocês, é mais difícil de encontrar palha de buriti e tal, né? Uma coisa que a gente encontra, assim, em loja pra vender. Mas quem tiver acesso também dá pra fazer com palha de buriti. Dá mais trabalho, porque ela é mais fininha, assim. Aí você tem que estar colocando uma por uma ali ao redor. Agora... Eu, como eu também tenho corda de sisal, corda, essas normais, a gente encontra qualquer aqui, tem no armarinho, tem em qualquer lugar. Eu vou fazer com corda de sisal. Com a corda de sisal, ela fica um pouco mais crespinha, ela dá um outro volume. Mas também dá pra fazer. Eu vou fazer só por causa disso, pra ficar mais acessível a vocês. A corda vem assim, né? Retorcida. O que, que a gente vai fazer? Soltar esses montes de fios. Tem de várias espessuras as cordas. Essa aqui, eu não sei o tamanho da espessura, vem com o quê? 1, 2, 3, 4, 5 fios. Assim, a gente solta um por um. E aí, eu vou ver o tamanho que eu vou cortar pra fazer, pra colocar ali ao redor daqueles fios que eu cortei. Já cortei alguns. Deixa eu dar uma dica. Cortar com a tesoura, você arrebenta com a tesoura, tá? Pega um estilete e corta a corda no estilete. Eu tô cortando com fios de 40 centímetros o tamanho da corda, tá? Esse meu estilete tá nas últimas, mas ainda tá dando. Essa minha mesa aqui é de pallet, então eu posso estar colocando o estilete, porque ele é mesa de... É bruta mesmo, é pra essas coisas. E aí, finalzinho, já tem alguns aqui, você desenrola, igual eu fiz, né? Aqui vão ter, olha só, são três, e desses três... Pronto. Desses três, cada um tem mais três. Aquele que eu mostrei antes era de uma corda mais grossa, dessa aqui, ó. Tá vendo? Agora não é hora de você desfiar isso. Primeiro a gente coloca ali ao redor dos fios. Eu até já marquei aqui do tamanho que eu quero. Pra começar a mostrar pra vocês. Bom, tem alguns aqui, depois eu corto mais. Aqui estão os 30 fios com 1,5 metro. Eu juntei as pontas aqui. E eu quero fazer o leque, o cocar, né, aqui ao redor. Então, eu marquei
qual o tamanho que eu vou querer trabalhar com sisal. Vou abrir aqui para ficar mais fácil. Bom, vamos lá. Eu abri os fios. O que que eu vou fazer? A gente vai colocar agora essas cordas. Você vai aqui por cima, puxa as duas e puxa aqui. Vai colocando um do lado do outro. Importante você sempre deixar essa barriguinha aqui, sempre aqui pra frente. E assim por diante, você faz essa extensão toda que você determinar de. Na volta toda, ainda não desfiei, porque aqui dá para desfiar mais, tá? Pra ele ficar bem cheinho aqui. Mas primeiro eu vou juntar aqui, ó, essa parte com o quê? Você pega o fio que você quiser, pode ser fio de bem fininho, linha, pode ser de crochê, barbante crochê. Eu vou usar o barbante 24 fios mesmo, que é o que eu tenho aqui, nessa cor mostarda. Pode fazer colorido, ah, você faz do jeito que você quiser, né? Vou cortar aqui um. Ah, é o zóio. Deve ter um mestre aqui. E aí, para você prender bem essa parte, mas eu vou dar um espaço, eu não vou juntar bem aqui, sabe? Quero deixar mais ou menos aqui. Faz uma laçada em volta da mão com mostarda, volta com ele aqui para cima e envolve todos esses fios, inclusive a laçada e o fio que tá para cima. Bem justo, uma volta ao lado da outra. Assim, uma bem do lado da outra. E aí você faz por quanto você quiser. Eu não vou fazer muito. Eu vou usar o fio todo que eu tenho aqui, né? Você não pode cobrir a laçada toda, senão não tem como você fixar depois. Tá vendo aqui, ó, ficou só uma barriguinha. E o fio já também já tá bem curto. Você entra com esse fio aqui. Segura aqui. Com a outra mão, você puxa esse aqui de cima e automaticamente isso aqui tudo vai entrando, ó. Deixa entrar mais ou menos até metade. Dá uma ajeitadinha. E corta esse excesso de fio aqui em cima e aqui embaixo também. Aí, com a tesoura, que sempre fica um restinho de fio, você coloca aqui pra dentro. Pronto. Aí, o que que eu vou fazer aqui? Vou desfiar mais esse sisal. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar, eu deixei aqui tá mais curto. E aqui eu deixei uns maiores, que é para fazer um volume maior aqui em cima. Com o dedo, com a mão mesmo, você vai desfiando aqui, ó. Vai soltando. Não faça com pente igual é com barbante, sabe por quê? O sisal vai sair todo. Ele solta muito o sisal. E você não vai conseguir dar esse volume. Porque o legal mesmo é que ele fique volumoso, né? A palha de buriti não precisa fazer isso.
Ela já é bem lisa. Inclusive a palha de buriti, ela não vai dar tanto volume igual o sisal dá. E para ela ficar durinha para cima ali, ó, o que você vai ter que fazer? Você tem que jogar um verniz spray, alguma coisa assim, para ela ficar durinha, sabe? Porque ela é muito lisa, ela tem a tendência de cair. Pronto, já desfiei bem. Olha o volume que dá, que diferença. Aí agora, eu vou dar uma acertada nele, porque ele tá um fio maior que o outro, é tudo. Aqui em cima eu vou deixar mais alto um pouco. Vou pegar a tesoura aqui. Só dar uma paradinha assim, ó. Só tirar esses fios que estão meio conjuntados. Uma outra coisa que eu queria falar. Se você quiser desfiar essa franja, você pega uma rasqueadeira dessas e desfia. Eu não vou desfiar, porque o fio tá muito comprido, aí você prepara teu braço. Eu tô poupando meu braço. Ele vai ficar mais volumoso, tá? Uma outra ideia, você pode misturar também aqui o barbante com fios de juta. Poderia ter colocado os fios de raf aqui no meio para misturar o barbante com alguma outra textura, sabe? Então, dá pra usar lã, dá pra usar um monte de coisa. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho que vou... Tava pensando em colocar ele aqui, ó. Fica legal, né? Ou eu coloco aqui, não. Pensando em colocar ele aqui. É, acho que sim. Ou aqui. Não sei. Eu queria olhar de longe. Onde será que fica legal? Será que fica muita coisa aqui? Não, legal é muita coisa, né? Acho que eu vou por aqui mesmo. É levinho, só bater um barco com prego. Pronto, aí agora eu acerto. Tem coisa ainda pra cortar, deixa eu colocar mais perto. Tirei a rede que tava atrapalhando. Deixa eu dar uma acertada. Tá vendo? Quando a gente coloca assim na parede, dá pra ver que ele tá meio torto ainda. Eu acho que eu vou passar um verniz spray, principalmente aqui em cima, pra ele ficar em pezinho. Mas olha como tá torto. Fui pegar, eu tenho essa casca de semente de maracujá. Assim que fala maracujá, é jacarandá. Então foi a Rafinha que me mandou. Ó, quanto mais você encrespar ele, mais volumoso ele fica. Principalmente aqui em cima. Mas eu acho que eu vou passar um verniz spray pra ele ficar mais em pezinho. Eu tô querendo enfeitar mais, né? Eu vou colocar essa casca aqui. Vou pegar a cola de silicone. Só que eu vou ter que tirar ele daí agora, né? Até a cola de silicone, ela demora um tempinho. Ela é ótima, essa cola de silicone líquida. Ela é maravilhosa, só que ela tem um tempinho pra secar. Se você tiver pedra natural, um quartzo transparente, algum cristal que você tenha também, fica legal de você colar aí. Eu colo muito nos cocares e tudo, né? Isso é uma arte têxtil. Então, eu só vou colocar aqui só pra mostrar pra vocês, que depois eu vou ter que tirar pra secar, né? A cola de silicone. Então, se você tiver acesso a sementes, essas coisas, também fica legal, vai ficar bacana aqui do lado da cabaça. Então, era isso. Deixa eu tirar daqui pra secar essa cola. Bom, vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quem fizer, me marca lá no Instagram. Facinho de fazer, né? Olha como que a semente do jacarandá, como que dá uma diferença também. Quanto aí você pode ir incrementando da forma que você quiser. Se você tiver búzios, dá pra colar aqui em volta. Ah, dá pra praticar bastante a criatividade com essa peça. Quem puder curtir, compartilhar, hypar, fazer todas aquelas coisas lá que o YouTube pede, eu agradeço bastante, que ajuda o crescimento do canal. Até o próximo vídeo e tchau!